Deu tudo certo. Vamos tentar continuar assim e tentar, esse ano, emplacar o campeonato. Rafael Túlio e César Valandro, com o Peugeot 206, chegaram na segunda posição a 13 segundos dos líderes. Em terceiro lugar, chegou o carro oficial da equipe GM, de Maurício Neves e Armando Miranda, a 26 segundos do líder Sartori. Luiz Tedesco contou novamente com o navegador Bruno Mega para esse Rally de Sete Lagoas e teve uma prova muito difícil, não estando em nenhum momento entre os primeiros colocados. Na N2 Lite, o favorito Vicente Origi quebrou na segunda especial. Guilherme da Mata, primo de Cristiano da Mata, também quebrou. A vitória ficou então para Roberta Marinelli e Vivian Maciel. E aí você já acompanha imagens das picapes que fazem parte do Campeonato Mineiro. E aí a picape de Saulo Prado vindo muito forte, hein? Mas o problema com o Saulo Prado, a gente está vendo aí o carro dele capotado. Vamos sentir um pouco do clima nessa situação difícil e dramática dos ralis. Vai! É agora! Não é possível! Bota pra esquerda, mano! Agora sai. Traseira muito solta, terreno muito liso. Igual foi falado ontem no briefing, a caminhonete não é igual o carrinho, ela tem menos controle. Aí perdeu a traseira, rodou. Capotou. Tudo bem com vocês? Tudo bem, aqui não machuca não. Isso é rali, né? Isso é rali. Sal, vai continuar, Sal? O carro tá bom. A bandeira verde, se eu conseguir passar na frente dela, vamos embora. O que aconteceu exatamente nessa curva, Sal? Nós perdemos o carro na curva, tava mais rápido. Vai virando. Aí a gente perdeu o carro. Deixa eu ir porque eu tenho a prova pra continuar. Obrigado. Aê. Apesar de todo esse esforço, o Saulo foi desclassificado por problemas na planilha de controle. E agora é hora de você conferir os próximos eventos no Rally. No dia 19 de junho, Gaúcho de Velocidade tem mais uma etapa em Cruz Alta. No dia 20 de junho, Mitsubishi Motorsport Sudeste em Brasília. No dia 20 também, Mundial Cross Country Rally Transibérico em Portugal e Espanha, com a participação de um único brasileiro, o piloto oficial da Mitsubishi, Guilherme Spinelli. Neste mesmo Super Dia 20, mais uma etapa do Sul-Americano de Velocidade, agora no Peru. No dia 22, a largada do tradicional Rally dos Sertões em Goiânia. E finalizando no dia 11 de julho, o Veloz Rally de Tijucas, mais uma etapa do Brasileiro de Velocidade, o CBR. A gente vai ficando por aqui e até o próximo Canal Rally.